mais estilo. Oferecimento. Os melhores tecidos para festas é só aqui na Riviera. Tecidos finos e exclusivos. O Conselho Federal de Administração convocou a todos os conselhos regionais, através de regiões, para que contribuam para a melhoria do nosso transporte de uma forma geral. E o Paulo é do Conselho Regional de Administração aqui do estado e está participando, indo nas reuniões e vai nos contar como que está. Tudo bom, Paulo? Tudo bem, Cida. Paulo, eu fui numa reunião que vocês fizeram, sim, convocando a sociedade, sim, né? E vocês fizeram, apresentaram várias coisas, fizeram, não, um diagnóstico. Diagnóstico local. Local. Isso. E como que está aqui? Chama-se o programa, chama PBLOG, né? É um programa que o CFA, Conselho Federal de Administração, lançou para que as regiões possam estudar junto a sua base, né? Quer dizer, aqui na região Campo Grande, Mato Grosso do Sul, e depois nós fizemos em Palmas o regional. Uhum. E terão outros regionais. Eles estão estudando uma proposta. Sai de um diagnóstico, parte de um princípio de que algumas ações têm sido feitas e outras ações precisam ser realizadas. Temos aí os PAC 1, 2 e 3, e que isso tudo tem que gerar uma diminuição no custo do produto entre a produção, quer dizer, lá desde a sua produção até o consumidor final, para que o Brasil possa ser mais competitivo. Então vai ser a participação de um conselho, que inclusive a disciplina logística está dentro do conjunto de habilitações do administrador. Por isso vocês estão por aí, isso, né? Que o CFA e os CRAs estão envolvidos, empenhados com essa ação, para que nós possamos levar uma proposta. O Brasil quer mudar, o Brasil quer ser mais competitivo, e não tem como ser competitivo se não melhorar a logística do país. Bom, vamos assim, para que as pessoas que estão nos assistindo entendam bem. Transporte. Transporte é, né, viário, rodoviário. São vários segmentos de transporte. A logística, desde o insumo até o consumidor final, chama-se logística. É um conceito. O transporte talvez seja uma parte da logística mais cara. Então o Brasil está fazendo uma análise através dos conselhos regionais de todo o país para propor para a Presidência da República alternativas viáveis e também estar apoiando as ações existentes. Não só reinventar a roda, mas simplesmente levar para ela o que mais pode ser feito para melhorar a diminuição. O que existe, né? Melhorar o que já existe. Usar mais ferrovia, que exatamente. Eu acho que ferrovia poderia ser mais usada. Assim, a grosso modo, o caminhoneiro ele tem que transportar 4 horas e descansar. Se tiver um terminal de carga lá no Mato Grosso, não precisaríamos ter esse caminhoneiro viajando 3 mil, 4 mil quilômetros. Então, o risco é maior, o risco de acidente, os acidentes ocorrem muito, mata mais do que outros tipos de Sim, transporte. Bastante. Agora, a análise é em todos os modais, considerando aí rodoviário, ferroviário, fluvial, infoviário, que é as informações, nós temos hoje aí rede de energia elétrica no Brasil inteiro e não estamos utilizando por dentro dessa rede elétrica, o cabeamento da banda larga, fibra ótica, podemos fazer isso. Então, todas são propostas que estão sendo encaminhadas, estão sendo discutidas pelo sistema. Vai ser consolidado isso por administradores, gestores de logísticas, experientes do país, que já estão contratados, estão trabalhando o assunto. E esperamos que a nossa contribuição faça com que alguma mudança possa ocorrer para nós todos. Com certeza, Paulo. Eu quero te agradecer por ter vindo e convocar a população para participar, pensar melhor aí na melhoria mesmo do país como um todo. Né? Você seguiu o exemplo do Conselho Regional de Administração. Bom, o programa está terminando, Paulo. Mas antes eu quero parabenizar os aniversariantes dessa semana. Karen Basso, Cristina Silva, Lízia Reis, David Bastelli, Rafael Alfonso, Anailu Rosa, nossa amiga. Oi, Anailu, saudade de você. Carlos Padilha, Carlos Henrique e Rodrigo Pezzini. Parabéns a todos vocês, comemorem muito. Vamos lá com a Anailu. Anailu, vou lá comemorar com você. E na semana que vem eu volto. Eu espero você. Smile.
estejas bem. Gostou dessa matéria? Quer rever, assistir outros programas? Então visite nosso site www.maisestilo.net.